Olá, hoje a nossa pauta é sobre alimentação saudável. Estamos na Veg Veg Burger. Eu vou falar com a Paula. A Paula é chefe de cozinha e ela é que preparou todas essas delícias. Olha que mesa bonita. E Paula, nos conta um pouquinho aí da sua história. Como é que tudo começou? Essa paixão pela comida, né, pela gastronomia vegana. Então, o Veg, ele começou há uns 5 anos atrás, quando eu me tornei vegetariana, e aí eu percebi, a gente percebeu que na cidade não tinha muitas opções. E a maioria das vezes a gente encontrava alguns restaurantes que tinham opções, mas que não eram totalmente voltados para esse público, era tipo muito escasso. E às vezes, né, tanto eu quanto meu marido, que começamos juntos esse projeto, a gente sentia essa necessidade, né? Às vezes a gente queria comer uma coisa diferente, um hambúrguer, uma porção diferente, alguma coisa diferente que não fosse o básico, arroz, feijão e salada, e nunca tinha. Então a gente começou a idealizar esse projeto, a preparar algumas coisas em casa, a desenvolver algumas receitas. Uhum. E aí nós conseguimos desenvolver uma receita de um hambúrguer que a gente considerou, assim, muito bom. E a gente resolveu comercializar isso. Que bacana. Olha, e fez tanto sucesso que hoje tem até o dia do hambúrguer, né? Sim. O pessoal ama hambúrguer, né? É. Então tem até o Dia Mundial do Hambúrguer, né? Que o pessoal comemora. E vocês aqui fazem uma vez por mês. A pessoa pode vir, se servir à vontade. É só hambúrguer. É isso, Paula? Isso. Como a é gente, que é? A gente começou a fazer um festival uma vez. A gente fez aleatório. E aí foi muito legal. Teve um retorno super positivo. E então nós resolvemos criar todos os meses um festival de hambúrguer. Que teve bacana. A pandemia que atrapalhou um pouquinho, mas a gente agora retomou. Já retomou? Já tivemos o mês passado, vamos ter uma agora de Halloween. E aí é uma proposta bem legal, também fomos os primeiros a fazer esse trabalho de ter um buffet de hambúrguer. Então as pessoas, elas podem vir no dia do festival, escolher o que quiserem, montarem o próprio hambúrguer dela. Escolherem pão, queijo, o hambúrguer, a salada, e elas mesmas têm essa autonomia. Elas montam, né? Elas montam, são as chefes que por legal. Um dia de montar o próprio hambúrguer, com tudo que sai fresquinho aqui direto da nossa cozinha. Que bacana! E Paula, eu gostaria que você falasse um pouquinho dessa gastronomia tão rica assim, né, pro vegano. É, como você falou, é uma gastronomia toda assim voltada para o natural, né? E tudo é artesanal. É, todas as suas receitas, elas são próprias, autorais, é isso? Isso mesmo, né? O veganismo, ele engloba todo um estilo de vida, né? Que vai muito além da alimentação, né? É uma preocupação ambiental, uma preocupação com os animais. Engloba toda uma causa por trás disso, né? É uma preocupação, o veganismo tem um lema que é sempre pelas pessoas, pelo planeta e pelos animais. Entendi. Então, assim, ele engloba toda uma causa. E aqui, assim, as receitas todas são autorais. A gente costuma dizer que a gente consegue veganizar tudo. Qualquer receita que você apresentar tradicional, nós conseguimos reproduzir ela de modo vegano. Então, tudo aqui é 100% artesanal e autoral. Às vezes a pessoa fala assim, poxa, a gastronomia vegana, ela é muito restrita. Pelo contrário, hoje em dia, como a Paula falou, tudo vira vegano, tudo, né? Tudo. E saboroso, é isso, Paula? Sim, tem até feijoada vegana? Tem feijoada vegana, estrogonofe vegano, moqueca vegana. É, as pessoas, elas têm uma limitação de achar que ser vegana é comer mal ou viver de dieta. E muito pelo contrário. Você pode ser vegana e ter o equilíbrio tanto de comer saudável, comer bem, sem exploração animal, quanto você também poder comer um junk food um dia e enfiar o pé na jaca. Você consegue encontrar esse equilíbrio no veganismo e sempre com uma qualidade de alimentação melhor, só pelo fato de você já não consumir carne, de não consumir laticínios. Isso já te traz uma qualidade de vida muito melhor, sim, né? Que é o mais importante. As suas receitas ainda têm uma vantagem, porque você elabora todas elas com produtos orgânicos, não é isso, Paula? Sim, a gente elabora todas elas com massa de produtos orgânicos que a gente consegue, o máximo de produtos, que nem eu falei, a gente usa muito soja, né? E os veganos, eles acabam consumindo bastante soja, a gente tem uma preocupação de buscar sojas livres de transgênicos, leite de soja livre de transgênicos, porque a gente entende esse consumo, a gente tenta usar o máximo de produtos frescos e
orgânicos possíveis. É, os queijos que a gente usa na casa são geralmente queijos à base de castanha de caju, queijos à base de coco. Então, são queijos também mais leves, mais saudáveis. É, e a gente busca isso, sempre levar o melhor para as pessoas. Assim como a gente quer comer bem, a gente quer que as pessoas conheçam o veganismo e comam bem também. Ver que é possível ser vegano e comer bem, comer gostoso, né? E saudável. Sim, e saudável. E saudável. Que bacana. E como é que funciona? Como é que funciona a casa, os horários? É, eu sei que a noite abre, é bem concorrida, né? Aqui à noite. Como é que funciona? Sim, a casa ela tem funcionado de terça a domingo, a partir das 18. E os almoços a gente tem feito esporadicamente, às vezes uma vez por semana, geralmente aos sábados ou aos feriados. Aí a gente sempre tem postado nas redes quando a gente faz um especial de almoço aqui, que daí a gente enche o buffet com muita comida gostosa, vegana, e o pessoal vem. É, a gente fez um último especial de churrasco, que a galera amou ficar aqui no quintal, gostoso, comer um churrasco vegano, bem bacana. E também gostaria de falar acerca do nosso delivery, que ele tá funcionando de terça a domingo também, junto com a casa, das 18 até as 23. O pessoal também pode acessar a gente pelas plataformas digitais do iFood, do Uber Eats, ou mandar o WhatsApp pra gente ter acesso ao nosso cardápio digital, que é o nosso aplicativo próprio de pedidos. E à noite a casa tá funcionando assim, de terça a domingo, a partir das 18, e fim de semana a gente sempre estende até um pouquinho mais tarde. Bacana. Bom, a Paula apresentou uma mesa aqui tão bonita, olha, muito apetitosa e toda vegana. Sim, sim, a mesa então, tá toda vegana. Então, descreva aqui o que você preparou. Olha, aqui temos até... Isso aqui é linguiça? Não. Com isso cheddar? É um bacon vegetal. É uma das porções mais vendidas aqui na casa. Há uns 3 anos atrás a gente criou ela porque a gente percebia também que não tinha. Que geralmente o pessoal que vai em restaurantes, barzinhos, sempre tem uma porção de fritas lá gordinha. A gente, pois os veganos é. Não tinham. Então, a gente resolveu criar a porção de fritas com cheddar e bacon. Hoje é a mais vendida da casa, é um bacon vegetal feito à base de soja e um cheddar vegano. E aí a gente também tá criando agora a porção de fritas gratinada, que é com uma mussarela vegana, à base de castanha, alinho frito, parmesão também vegano. E o pessoal gosta muito, assim, dessas porçõezinhas. E aqui o que é que nós temos, Paula? Aqui a gente colocou algumas das coisas que são bem pedidas e bem vendidas no almoço. Que aqui é um arrozinho à grega com tender à parmegiana e bananinha da terra grelhada. E gostoso. A nossa clássica feijoada vegana. Essa é a feijoada vegana. Isso, olha que bonita. Que é a comida mais vendida da casa. O pessoal ama a feijoada vegana. Que legal, muito bonita. E esse hambúrguer, olha que esse apetitoso. Esse é uma novidade, a gente trouxe hoje. Criou hoje, vocês, especificamente para o programa, que bonito. Sim, e a gente vai fazer um especial com ele no fim de semana. Muito apetitoso. E aqueles dois? São os campeões de venda da casa. O Veg Cheddar Vegano, que é o hambúrguer com as onions crocantes dentro e que foi a nossa primeira criação, o hambúrguer de soja da casa. E esse aqui é o Bacon Burger, que foi uma criação posterior, mas a galera ama porque nós fomos os primeiros a fazer um hambúrguer de bacon, né? Olha! Geralmente as pessoas colocam bacon legal. Dentro do lanche. Sim, e a gente sim. fez o hambúrguer sabor bacon. Que legal! E temos até a sobremesa. É churro isso aqui? Churros vegano, recheado com doce de leite, brigadeiro e sorvete também vegano, com cobertura de chocolate e cookies, bolachinhas, cookies, farofinha de Oreo. E me fale, por exemplo, a pessoa que está lá assistindo, né? Que é a pessoa que é vegana, que adepta aqui a essa gastronomia muito bonita e muito saudável. É, se a pessoa quiser fazer um evento aqui, você também fecha a casa para algum aniversário, para alguma confraternização? Como é que funciona? Sim, o pessoal, às vezes, eles procuram a gente para comemorar algumas datas especiais, aniversário, alguma festa, alguma coisa assim. E aí, hoje, como a gente deu uma ampliada na casinha, a gente consegue sim tá fazendo. Então, pessoal, só procurar a gente, entrar em contato, dizer o evento para quantas pessoas são, e aí a gente reserva um espaço, a casa é muito bonita, muito bacana. Que legal, que legal. Bom, a Paula me convidou para saborear agora esses pratos, né? Essa gastronomia deliciosa, e claro que eu vou saborear com muito prazer, viu, Paula? Então, vamos lá degustar aqui. Eu vou começar pela batata. Né? Essa batata que está muito apetitosa. Sim. Olha, eu achei que era linguiça, parece linguiça mesmo. Vamos sentir o sabor, o sabor. Sim.
vocês viram como eu me deliciei aqui. Olha que gostoso. Adorei, Paula. Que bom. Amei essa batatinha aqui com cheddar. Você não disse que não é? Sim. É muito parecido. Agora, o hambúrguer também tá uma delícia. Ah, muito bom. Mas eu amei também esse prato aqui. Comidinha. Parmegiana. Tem um gostinho de defumado. Sim, sim. Nossa, é muito bom. É muito bom. Muito. Eu amei, de verdade. Eu acho que vou virar até vegana. Será? Legal. Como diz o pessoal, do lado verde da força, né? Que legal. Olha, parabéns. Realmente tá uma delícia, viu? E o seu capricho, o seu amor que você deposita, isso também faz a diferença, sim, viu? Sim, sim. A gente faz com muito carinho mesmo, que é o nosso ideal, é querer que as pessoas, né, possam provar uma comida vegana, gostosa, ver que tem sabor, que é possível, né? E a gente acredita que o veganismo está numa onda boa, né? Eu acho que tudo isso que a gente está vivendo hoje serviu para despertar a consciência das pessoas de viverem melhor, comerem melhor, né? Então, com certeza. A gente torce muito para isso. Olha, foi um prazer estar aqui, viu, Paula? Parabéns aí pelo seu trabalho. Muito capricho. Obrigada por nos receber, tá bom? E você que não conhece a Veg Bag Burger, vem conhecer. Você que é vegano, realmente aqui é um prato cheio, né? E você que não é vegano, vem conhecer. De repente você pode virar vegano. Ou então você fala assim, poxa, eu vou lá de vez em quando saborear uma gastronomia muito boa, saudável, não é? Que realmente faz bem para nossa saúde, tá certo? Olha, não sai daí, eu vou chamar um pequeno intervalo e eu volto já já.